Pedimos aí os fofoqueiros, pedimos aí a sua atenção agora para a passagem, tradicional passagem, a fogueira de São João Batista. É um momento aí marcante da grande festa aqui no LC. 4 dias de super festa, 4 dias de animação, 4 dias que a gente com certeza ficaremos juntos ainda amanhã até às 13 horas, onde acontece o tradicional leilão de gado. Lembrando aí, informação aí da galera da festa, já temos mais de 60 bezerros para a realização do leilão de gado amanhã. Não perca! Viva João Batista! Hora do momento aí marcante, momento aí de emoção da galera, momento aí de participação também na festa, as pessoas que passam, o momento da nossa passagem também. Mas tem coragem, se eu tivesse fé, com certeza. Não faço não. Não, quem não tem fé, quem não tem, nem posso comer. É a primeira vez que estão passando aí a fogueira de São João Batista. Presta atenção pra você ver, sim. E viva aí o nosso percussor, né? Não passo mais lá. Olha lá, tem uma gravação desse. Aqui quebrou. Você viu na cara que Mais uma vez agradecendo a família Menal também pela construção aí da fogueira de São João, trabalhando também na festa já há vários anos, também ajudando o acontecimento aí da festa de São João Batista no Rio. Em nome da comissão de festa, agradecemos aí a todos as pessoas que trabalham na festa, o pessoal das barracas, a todo mundo que vem aí nesses últimos 3 dias, ajudando também a fazer a grande festa de São João Batista. ai, aquele homem vai devolver tudo. Ai, já passou pra cá, tá passando pra lá. Já tá pago do outro jeito. Daqui a pouco teremos novamente aqui no palco, encerrando o dia, Queimou, viu? Quando corre, porque queima. Você vê que queima, velho. E daqui a pouquinho ele está de volta, daqui a pouquinho o País de Paula. Você vê correr do meio pra lá, quem passa normal pra lá, Eu não tenho essa fé não, meu bem. Eu não sei fé não. Você sabia que eu não tenho. Boa fé. Queremos também agradecer, Gelilson. Todos, Roca, Ronaldo, Frank Clebson, marcando presença. Nossa, muito obrigado. São João, a presença de 3 padres aqui na nossa unidade nesta noite. Nosso muito obrigado, Aldo Marconi, Ronaldo, Frank Clebson, muito obrigado em nome do Conselho Comunitário de São João Batista. ele passa igual o queima. Mas é o FM, dentro dos grandes eventos, acontecimentos aqui na cidade de Rio. Todos os patrocinadores também ficam online para o acontecimento da festa de São João Batista. Municipal de Rio, Corretor de Padaria, Cipão, Banco Cicobi.
Evento tradicional da nossa festa, passagem na fogueira. Daqui a pouco, retornando no palco, o Raiz de Paula. A missão da Flórida de Paula. Pessoal também aí da barraca das Agoras, também aí trabalhando a todo vapor, também com você aí, uma passadinha na barraca, lá atrás. É isso aí aqui, ó. Você que vai acompanhando o segundo de Paula, aqui na frente, ó, R$15 para pegar com o nosso amigo aqui do Shop do Paula, tá bom? Levanta pra mim aí, levanta aí. Pode levantar aí, isso. Você deu novo do Grande de Paula, R$15, você já pode ir comprando aí. Festa para a sua família. Amanhã nós somos a partir das 10 horas na Santa Missa.